Salve, salve, seus bandos de louco! Vamos voar de asa delta agora, gurizada! Chegamos aqui, ó, na rampa de voo livre do topo da Serra da Rocinha, com Casa 9RS, Morro das Antenas. Chegamos a pé, cara, deixei uma moto no meio do caminho, mas chegamos! Olha aí, cara, olha aí o que vocês vão ver agora com nós! Ah! Isso aqui é uma maravilha dos mundos, cara. Cuidado pra não cair, que eu tô com as botas tudo lisas, dos espantando que eu peguei. Aí, ó. Essa é a famosa. Vai ficar bem famosa essa serra, rapaz. Essa é a Serra da Rocinha, gurizada. Santa Catarina, Timbé do Sul, com. Onde eu tô aqui em cima, Rio Grande do Sul, tchê. Cambará, eu não sei se é Cambará que pertence aqui, cara. Essa é a serra. Essa é louca, cara. Essa é insana, olha as curvinhas lá, ó. Vamos filmar direitinho pra gurizada. Ah, mas que canseira, rapaz do céu. Ah, tem que tirar um sono aqui. Ah, caminhei 1 quilômetro a pé pra chegar aqui, a moto não chegou, cara, muito lodo e barro e buraco cheio d'água, o cara não sabe a profundidade. E o cara sozinho aqui não pode ratear, né, cara? Ó. Os carros subindo, corcoviando. Eu vou ficar quieto aqui só para vocês apreciar o silêncio da natureza. Viu só? Só os passarinhos cantando. Nós vimos lá de baixo, lá, ó. Lá daquela vidinha lá, ó, nós viemos lá, ó. É longe, quer dizer, a subida dá 15 quilômetros aqui de subida. Ah, essa gurizada vai ficar louca pra vir aí, hein? Não, eu não trago, não trago. Vocês ficam se fazendo aí, vocês não querem vir, cara. Será que é alto aqui, cara? Boa! Até o próximo vídeo aí, então, seus bandos de louco!